Alô? Oi, mãe, chegamos em Pissinguaba. Não, foi tudo bem, o tempo tá lindo. Não esquece o protetor solar, filhinha. O protetor tá na bolsa, mãe, é fator 30. Ah, cuidado com o mar, não vai pro fundo. Mãe, o mar é calmo, você conhece. E come muito peixe, tem cálcio. E caiu, gente. Mas sua mãe evoluiu muito, Martinha. Vamos lá, vai. Ela já tá deixando você viajar sem adulto, cuidando. Ela tá aprendendo a me soltar. É. Mas pode me vigiar 24 horas. Também a mãe da Marta é o próprio satélite. Nossa, GPS. Não, peraí, gente. Vocês não perceberam nada diferente, não? Uma espinha. Ah, é a mesma desculpa. Você fez a barba, eu não tô vendo seus fios de estimação. Ah, gente, eu não trouxe a minha câmera. Por que, JP? Gente, a gente tá de férias. Eu quero mar, sol, praia, eu quero preguiça. Aê! Vambora! Olha lá, o pessoal logo. Bora, gente, vamos que esse sol já tá... É, o sol já tá alto, hein? A pino. Ah, ainda não tá pino. Vocês passaram repelente? Claro que eu passei, mas os bichos gostam de mim. Vamos, JP. Cara, se a gente continuar lerdo desse jeito, um caramujo vai passar voando pela gente. Tá. Eu quero ir pra praia. Calma, a praia tá lá esperando a gente, não vai fugir. Vamos. Bora. Vamos, gente. Bora. Tô. Nossa, Marta, deve ter de tudo aí dentro, hein? Não, JP. Só o que a gente vai precisar. Cara, olha ali. Nossa, eu tô me sentindo um chocolate dentro de um micro-ondas. Então água pra hidratar. Valeu, Martinha. Também quero água depois. Pra lá fica o mangue, né? É, o mangue, sim. Eu nunca fui lá. Tem um cara indo pra lá. Nossa. Vamos lá? Demorou, vamos nessa? JP, pega a minha camiseta. Pega o resto aí, Marta. Você é folgado, hein, JP? Eu não vou pegar nada. Ei, cara, você tá indo pro mangue? Eu tô. Foi que a gente queria conhecer o mangue. Ah, meu pai trabalha lá perto, se quiserem eu posso mostrar pra vocês. Ah, que legal. Bom, eu sou o Thiago, essa é a Tata, o JP e aquela ali é a Marta. Marquinho, você. Vocês se conhecem? Desde o verão passado. O Marquinho mora lá na vila de Pissinguaba. Primeiro eu vi sua bolsa, de longe. Aí eu reconheci você. O Marquinho é dos nossos. Ô Marquinho, o que é que seu pai faz? Meu pai é pescador. O Marquinho de vez em quando ajuda o pai dele. Na verdade, às vezes até minha mãe tem que ajudar também. Que legal. Vocês pegam muito peixe? Gente, alô? Oi, mãe. Satélite GPS chamando. Ih, gente, caiu. Caiu uma coisa que não foi muito útil da sua bolsa, hein, Marta? O celular. Não, mas no caso da Marta, o celular que não funciona é muito útil. Ele desliga o satélite, mãe. E meu celular ainda serve para tirar fotos, já que certa pessoa esqueceu a máquina fotográfica. Né, gente? Esqueci, ué. Pô, então peraí, Marta. Vamos tirar uma foto do Marquinho Franguês. Vamos. Aê, é melhor? Aê, boa. Nossa, com todo respeito, Marquinho, mas o cheiro do mangue é de matar, né? É porque tem muita matéria orgânica em decomposição. Essa matéria faz do mangue o abrigo perfeito para aves, peixes, crustáceos e moluscos se reproduzirem. É isso mesmo. E isso é um banquete para os caranguejos. Meu pai fala que eles são os urubus do mar. Ah, é? Boa! Ai! Ai, que nojo. Cuidado, cuidado, cuidado. Ai, agora eu tô toda suja, chegando a mão. Pelo menos a bolsa foi salva. Ai, que bom, porque agora eu tenho aí uma coisa que vai ser muito útil pra mim. Uma banheira portátil. Não, lencinhos umedecidos e perfumados. Ah! Gente, eu disse que ia ser útil. Aqui, vai. Alguém vai, né? Passa um pra mim, que eu tenho uma toalha aqui. Agora eu preciso limpar tudo. Ah, Marta, isso aí um banho de mar resolve rapidinho. Me dá minha bolsa aí. Pronto, guarda aí. Primeiro socorro. Ai, dá licença. Olha, toma cuidado e aí de novo pra não cair, hein? Nossa, olha só a raiz dessas árvores. Ué, como você sabe que são raízes? Ah, só tô perguntando. Se a minha memória tá boa, esse daqui é o mangue branco. Isso mesmo, JP. A memória do JP tá sempre boa quando o assunto é árvore. As raízes dele crescem pra cima em busca de oxigênio. Isso mesmo, e como elas sofrem influência da maré, essas raízes precisam cumprir a função de fixar, absorver a água, além dos nutrientes e o oxigênio. Que legal. Nossa, mas você também sabe tudo, hein, Marquinho? Ah, tá, eu aprendo no dia a dia. Marquinho, olha essa florzinha que bonitinha. É uma bromélia. Ela acumula água igual um vaso. Vira e mexe, a gente encontra dentro dela um sapinho, uma ranzinha, um caranguejinho. Ai, que legal. Incomodar os bichinhos. Mas vamos, gente, eu quero achar caranguejo de verdade. Então vamos em frente, gente. Cuidado com os gatos. Beleza. Olha, olha. Pessoal, vou mostrar pra vocês como se pega um caranguejo. É mais fácil do que salvar a Marta? Bem, não mais acostumado com caranguejo, mas não achei ruim salvar a Marta. Vejam ali um caranguejo, vamos naquela direção. Nossa! Cuidado com os galhos. Peraí, deixa muito óleo aqui, né? Cuidado com os galhos, pra não arranhar nem os olhos. Opa, peraí, esse eu quero pegar. Ah, aqui tá cheio desse óleo. Cuidado pra não furar. Pessoal, vejam, o caranguejo que eu peguei, o tamanho desse. Nossa! Mas, Marquinho, você já se machucou fazendo isso? Já sim, Marta. Tá vendo essa pinça aqui, ó? Ai, às vezes ela pega na mão da gente e aí machuca bastante. E por que é proibido caçar nesse local? Porque o núcleo é protegido por uma lei estadual que preserva o pouco que restou desse ambiente, protegendo desde costão rochoso, mangue, restinga e florestas de terra baixa. Nossa, que legal! E como você sabe tudo isso? A gente aprende, né? Os moradores aqui fazem questão de proteger o bichinho. A gente tem que pensar no futuro também. Tá vendo, JP? Se os moradores do local não fazem questão de preservar, quem é que vai fazer? Não tem razão. Inclusive, acho que a gente podia fazer até uma campanha pra alertar quem não preserva poder preservar. Vocês querem pegar? É só saber pegar com jeito que ele não morde, não. Marquinho, eu quero pegar um caranguejo também. Pode pegar, então. Não. Eu quero catar que nem você catou lá no buraco. Ou o caranguejo de catar, né? Eu só pego se ele tiver feitinho no meu prato. Eu devia filmar essa cena. Corajosa essa tata, vai fundo. Vou pegar um bem grandão. Ai! Mordeu? Mordeu não, gente. Pensou, mas não pegou pra valer. Mas que golpe rápido, é fácil, né? Falar quando não é no dedo dos outros. Por que ele é assim vermelho? Ele tá nervosinho? Ah, esse caranguejo é chamado de Maria Mulata. Ah, doeu, Thalita. Doeu. Vem cá que eu dou um jeito nisso agora. Pronto. Quer beijinho também? Obrigada, Marta. Deixa eu pedir uma coisa pra vocês. Não conta nada pra ninguém. Pode ficar. Que ridículo. E só pra ficar no tema boca de siri. Para vocês também. Vamos voltar, a gente tá no... Vamos por aqui, é melhor. Ah, muito melhor. O nosso guia tá falando. Olha lá, o Marquinho pegou mais um. Oh, é outro diferente. Caramba, tem várias espécies. Qual o nome desse daí que tá na sua mão? Esse aqui é o goiamu. É a espécie de caranguejo que vive mais em áreas de terras secas. Ele é o mais bravo de todos por aqui. Ô, Marquinho, e aquele ali, ó? Aquele ali é o Sá, ou caranguejo leite. Leite? Mas eu não tô vendo nada branco nele. Ah, ele tem esse nome porque o sangue dele fica da cor do leite quando ele troca de casco. Isso acontece só na primavera. O tempo todo? O tempo todo. Eles ficam fechados na toca fazendo a muda. E depois da muda, eles saem andando pelo mangue por uns dias para acasalar e liberar os ovos. Caramba! Com o tamanho desse mangue aqui, nunca vai faltar caranguejo, hein? Pois é, mas quase que eles sumiram. Na época do meu avô, a caça não era proibida. Ele caçava e vendia, vivia disso, como muita gente por aqui. E hoje não é mais assim? Hoje aqui tudo é muito protegido. Até a mata, né? Até a mata. Aqui na cidade de Batuba, a maior parte da mata ainda é nativa, quase 80%. Nossa, que legal. Muito legal, boa. É muito legal ter uma cidade tão preservada. Olha só, tem que preservar. Olha lá, gente, tem o vermelhinho ali ainda. Ai, o JP, não vai atrás, vai saber se esse bicho vai te picar. Gente, agora deixa eu falar uma coisa pra vocês. Essa lama tá irresistível, hein? Como assim? Ué, quem tá na lama é pra se sujar, né? Eu também acho. E qual é o plano, Tata? Um salto ornamental na lama? O mangue jump! Mangue jump! Mangue jump! Deixa esse óculos aí. 1, 2, 3...